like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Vocês podem ver aí, né? Chegou quem tá flotando em a nova Phaser. A viseira aqui. Cara, sem palavras com essa moto, hein, tio? Muito top mesmo. Isso aí eu não tenho o que falar. A rondinha aí, ó. Rondinha CB Twister. Então vamos que vamos aí. Essa fez aí sem palavras, cara. A moto mais top da categoria. Não adianta falar que a CB Twister anda mais, que é mais forte, que é isso, que é aquilo. Que a fez é ganha no design aí disparadamente. Muito top mesmo. E o trânsito de TO tá como, hein? Caótico, tiozão. Eu pensei que eu ia ver a Phaser só lá na Nova Serrana. Eu peguei e lembrei, ela tá flotando até Yamaha. Nós vamos ver ela é lá. No vídeo a moto já é bonita, cara, pessoalmente. A moto é linda, top demais. Tiramos uma fotinha em cima dela lá de lei, né? Em cima da branquela. Caçar um lugar aqui pra não estacionar a motoca. A mulher tá dando capacetada em mim aqui já também.
Cara, tô impressionado com aquela moto. É linda demais, demais, demais. É a moto do sonho, será? Por enquanto é, né, tio? Bora estacionar aqui novamente, né? Estacionamento de motos. Achar uma vaga, né? Vamos ver se tem. O Warfazer 150. É isso aí, rapaziada. Deixa aquele like aí, seu comentário. Compartilha o vídeo que é nóis. Mm-hmm.